Salve galerinha, todo mundo tranquilo? Hoje eu vou trazer para vocês um vídeo muito especial. Vamos fazer um unboxing. Um unboxing da Ice Diamond, né? Da pastinha térmica. Bom, a gente tá na pasta. Não, brincadeira, galera. Não, brincadeira. É, falar a verdade, bom, mas nós vamos usar ela e vamos fazer um unboxing sim. Mas a ideia é mostrar para vocês, mais ou menos de uma forma genérica, mas como fazer a remoção e a aplicação da pasta térmica em um notebook. Em teoria, se pode também usar para um desktop, para qualquer processador ou GPU, né? CPU ou GPU que você precise. Mas eu estou mostrando em um notebook, especificamente no Acer Helios 300, tá? Que é o meu notebook, é o meu equipamento. Então, bom, em teoria, vocês podem usar o que eu vou ensinar para qualquer notebook, lógico, óbvio, para poder abrir, para poder tirar o dissipador, o cooler, se vai ter GPU sendo dissipada com um heat sink ou não, isso vai mudar. Para você abrir, né, ele vai mudar também, onde estão os parafusos, qual é o método de abertura, não, mas é bem parecido também, tudo isso que eu tô falando é bem parecido. E no caso de um controle de mesa, bom, óbvio que é bem diferente, mas você tirando ali o processador e o heatsink, né, o dissipador grande que tem ali, e sabendo onde tem que aplicar, bom, se vocês só estão trocando, vai ver onde estava antes, vai saber o tanto, onde tem que pôr depois, né? Pode funcionar da mesma maneira, funciona igual. Pode seguir esse tutorial para ter noção. Aqui eu pretendo para vocês mostrar os truques, os macetes que a gente usa, tá? A pasta térmica é uma pasta de qualidade. Se você vai trocar uma pasta ruim por outra ruim, só se ela estiver muito velha. Se ela estiver velha, o computador já não vai ser novo. Eu acho que merece mais um pouquinho de cuidado para continuar usando. É álcool, tá? 90 e alguma coisa por cento aí. Bom, o álcool mais puro que vocês tiverem para poder usar aí. Esse aqui é 96%. Para poder limpar a pasta térmica antiga. E bom, o resto aqui eu não vou sair listando não, porque cada um pode usar o que quer, um paninho de microfibra, ou papel toalha, ou cotonete, bom, enfim, isso aí vai do que vocês têm em casa, tá? Lembrando, eu vou dar os avisos no meio do vídeo. E bom, eu espero que vocês curtam o vídeo aí, eu espero que vocês gostem. Eu tô fazendo esse vídeo não só para ensinar para vocês, mas aproveitando que eu realmente preciso fazer, tá? Faça as considerações também sobre esse notebook enquanto estiver montando. E então, vamos lá, mão à massa. Então, bom, galera, nós temos aqui o vídeo. Eu espero que tenha ficado bom a câmera, espero que vocês vão enxergar, senão eu vou tentar dar um zoom na edição. É o primeiro vídeo que eu faço filmando de cima, então eu tô fazendo uma gambiarra do tamanho do cão aqui pra poder filmar pra vocês. Eu não tenho stand pra minha câmera, que é o meu celular, inclusive. Então, vamos lá. Pela magia da esperteza aí, né, em edição de vídeo, vamos montar primeiro o computador. Você vai tirar o parafuso que tá aqui, vai tirar a tampinha da memória RAM. Se quiser trocar a memória RAM, bom, já estamos aqui. Só puxar esses ferrinhos que tem aqui, né, essa partezinha que tem aqui, onde está o buraquinho, um relevozinho da memória RAM, para poder o pente sair. E tirou, colocou outro. Apertou, opa, coloca direitinho, tá, pessoal? Não tem que fazer força, é tudo jeito, coloca até o final, não vai mais. Aperta para baixo até ele fazer um cleque e encaixar. De cá nós temos o HD, eu já tirei o meu, porque eu já desmontei o meu, já tá aberto para vocês aqui. Então o HD ficaria aqui assim. Nesse L300 é uma coisa que eu não tinha visto, mas o encaixe do HD, ele tá preso por um fio, ele não tá fixo na moldura. É uma coisa que nos últimos que eu tive e vi de manutenção não eram assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 parafusos retirados. Coloquei o dedinho para vocês verem aonde. E vim com muito cuidado puxando o plástico. Eu comecei por esse canto puxando assim, ó, segurando mais ou menos na tela. Ele vai desencaixando a parte da tampa traseira. Vocês terem uma noção, antes de mostrar, eu vou mostrar aqui também, não só a pasta térmica é ruim, é de má qualidade, segundo alguns outros youtubers que testaram aí, etc e tal, e várias marcas diferentes. Então, em sumo, a maioria das marcas estão colocando pasta térmica de não boa qualidade. Eu vou fazer o teste na minha para ver se isso é verdade. Vou trocar, né, colocar essa Ice Diamond, que falam também que é uma das melhores, para ver se vai melhorar a questão de temperatura. Olha a quantidade de sujeira que nós temos aqui. Olha a quantidade de sujeira que a gente tem.
Isso aqui é um notebook que não sai da minha casa, fica em cima da minha mesa, tá? Então, pra vocês verem aqui, até num ambiente limpo. Lógico que minha casa não é esterilizada, não, obviamente, mas olha a quantidade de sujeira que nós temos aqui, né? Isso aqui depois eu vou limpar, pegar um pincelzinho, limpar, esfregar mesmo, tá? Quer molhar? Até pode, mas essas coisinhas que estão pregadas aqui podem começar a descolar, então eu não aconselho a molhar não, tá? Mas quer molhar, fica à vontade. Só esperar secar bem seco, nenhuma gota de água, vocês podem pôr de volta se quiserem. Pronto, tá aí, tiramos a tampa. Temos aqui agora o computador, né? Já um bônus aí também para quem quer, isso aqui é o M.2 SSD, não é SSD M.2. Então você tira esse parafusinho aqui, deixa eu fazer com a chave fena, tira esse parafusinho aqui, aí ela vai subir igual a memória RAM, tira, coloca outro, parafuso de volta e pronto, tá trocado o HD. Esse caso suporta NVMe, então esse aqui é um NVMe da Kingston 1000, né? 240GB. Bom, tá, beleza, mas a gente não veio ver vídeo disso aqui não, a gente veio ver vídeo de outra coisa, né? Então vamos ver o vídeo que vocês vieram ver. 1, 2, 3, 4 parafusos, 5, 6, 7. Esses parafusos aqui são esses menorzinhos aqui, pratas, tá? Retirando esses 7 parafusos aqui. Nós temos agora os parafusos da ventoinha do cooler em si, que são 1, 2 e 3. E 3, eu acho que esse daqui tem parafuso, é o case, é a capa, mas acho que só 3. Não, são 4. 1, 2, 3, 4 mesmo, certeza, tá? Tirando os parafusos, esse fio aqui, ó, é o que liga um dos coolers, então vocês podem tirar com bastante cuidado, porque se vocês estourarem isso aqui, vocês vão perder o cooler. Aqui embaixo dessa fitinha preta, vai ter, embaixo dos dois fios da Wi-Fi, vai ter o outro fio, tá, do outro cooler, são separados. Então tirou também daqui de baixo, ó, com cuidado, passou por baixo do fio, ele fica bem... Cara, é uma coisa bem malabarística aqui. Mas tá um pouco difícil porque esse fio preto da Wi-Fi aqui tava embaixo do cooler que eu só coloquei por cima para vocês verem, tá? Então ele fica mais ou menos assim, ó. Você puxa pro lado aqui o fio da Wi-Fi, enfia ele aqui, bom, tira, né, e etc e tal. Tirou com bastante cuidado esses fios, todos os parafusos, pouquinho de pressão, pouca, tá? Porque, já explico, já mostro, ele vai soltar. Por que um pouquinho de pressão? Porque esses thermal pads aqui, todos têm uma cola, tá? E existe uma certa adesão aí também dessa pasta térmica, essa porcaria térmica que eles têm aqui, né? Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Beleza? E agora? Agora nós temos que basicamente limpar isso aqui. Vamos limpar, limpar mesmo. Tirar aqui nos chips também, tirar, limpar isso aqui. E depois aplicamos a 9 e acabou. Mas como a gente vai fazer isso? Bom, agora para limpar nós vamos passar o álcool, tá? Eu vou usar para início, para excesso, um cotonete. Quando eu terminar, eu vou passar um papel toalha só para tirar qualquer tipo de umidade que ainda ficou, que eu acho pouco provável, tá? E, bom, depois disso eu venho aplicar a pasta térmica. Então eu vou fazer um time-lapse para vocês aqui para não ficarem esperando eu limpar isso aqui. E logo eu volto com as dicas sobre essa aplicação, beleza? Bom, galera, eu resolvi dar uma paradinha aqui pra falar uma coisa pra vocês. Limpei, tá limpinho, tá bonitinho aí, tá? Cooler, obviamente, também tá um nojinho sujo de poeira. Não sei se vocês podem ver muito bem aí, mas as hélices estão todas muito sujas, tem poeira por cima. Então, também convém limpar esse cooler, tá? Como é que limpa ele? Sopra. Sopra, amigão, sopra. Pode passar pincel se quiser, mas vai acabar tendo que fazer os dois. Limpar, soprar, passar pincel... Balangar para cima para baixo para ver se sai. Cuidado para não jogar ele voando ou quebrar ele. Mas é isso aí. Também é bom limpar, viu? Convém bastante, tá?
Bom, galerinha, terminamos aqui de limpar. Agora eu vou dar só uma limpadinha aqui para poder tirar esse excesso de poeira. E já voltamos outra vez. Bom, galera, deu uma limpadinha aqui. Vocês viram que a câmera caiu de novo. É, deu uma limpada aqui no cooler também, tá? É, aqui foi no método antigo do excesso do movimento de ar, sopro. Mas pra quem quer fazer uma coisa mais profissional, tem que fazer isso muito, etc e tal, ou tem asma, não sei se vão achar loja de informática, loja de construção, na própria Amazon tem umas latinhas já comprimido. É uma latinha de spray que só tem ar dentro, então serve muito pra limpar isso aqui. No meu caso ficou limpo, mas não ficou bom, não perfeito não, mas tá, não tem mais sujeira, não tem mais poeira. Então pronto, beleza? Eu aconselho vocês a meio que ficar umas tantas tentativas de colocar, tirar do lugar, porque a hora que vocês colocarem a pasta térmica, é aconselhável que vocês coloquem e não fiquem dançando com o negócio e nem tirem e ponham outra vez. Então eu aconselho muito que vocês pratiquem isso antes de fazer a primeira vez. Eu já pratiquei, tá? Por isso que eu vou tentar fazer em uma tentada só, não vou mostrar minha prática para vocês, mas enfim. Problema com a câmera aqui, né? Porque vocês no começo. Enfim, a quantidade de pasta não tem que ser muita, tá? Não pode ficar sobrando pelas bordas, supondo que você tem que imaginar aí que quando você apertar e tal e tal. Também não pode ser pouca que vai esquentar. Além do mais, quando você colocar o dissipador em cima de novo, seja aqui no desktop, qualquer outro notebook, e apertar, isso vai se espalhar também, preencher o espaço vazio, tá? Então, bom, vamos lá colocar. Uma outra dica para quem tá com o L300 aqui é o seguinte: esse começo aqui, essa fita preta que fica pregada, pelo menos o meu veio pregada aqui em cima, dá uma tiradinha dela aqui, os cabos da Wi-Fi e tudo mais. Esse pedacinho aqui, ó, esse comecinho aqui vai dar um pouco de dor de cabeça. Então, enquanto você tá pondo no lugar, um pouco de cuidado com isso aqui. Agora eu vou ficar caladinho para concentrar e vamos ver se vai dar muito errado ou pouco errado. Deu pouco errado. Vou vir aqui reconectar o meu cooler, tá? Só enfiar com cuidado. Esses fios, pessoal, são muito, muito sensíveis. Então tomem bastante cuidado com isso. Ele veio assim, ó, minha fitinha. Essa aqui veio assim, meio que pregada em nada. Tomem muito cuidado, tá? Com esses conectores aqui. Eles são muito sensíveis. E se você estragar um fio desse, é possível consertar sim. Mas é uma dor de cabeça tão grande. Você vai querer ir na aventura de comprar um novo. O que é outra dor de cabeça. Os fabricantes não costumam querer vender outras peças desse calibre assim. Até placa-mãe é difícil de achar. Vocês no Brasil sabem disso muito bem. Controlou, estragou a placa-mãe, é melhor jogar fora e comprar outro. Exatamente para isso, para eles venderem outro e ganharem dinheiro, tá? Bom, eu vou fazer o time-lapse aqui da montagem. Se a câmera cair mais uma vez, eu vou só terminar de montar e fim de conversa. E já volto para as considerações finais para vocês, tá? Bom, vamos às considerações finais, né, galerinha? Eu tinha esquecido, pra falar a verdade, a Ice Diamond é a primeira vez que eu vejo, mas pelos vídeos que a gente vê pela internet, eu tinha esquecido o quão grossa ela é, tá? Até me surpreendi um pouquinho na hora de aplicar, vocês podem ver que eu puxei e ele veio junto.
É, mas é normal, ela é assim mesmo, tá? Por isso que ela tem uma eficiência maior. Não só por isso, mas ela tem uma eficiência maior que as outras. É, pessoal na internet costuma dizer o seguinte, esses que fazem overclock mais extremo, sobre a aplicação dessa pasta específica, vou falar sobre ela que foi a que eu usei, vocês viram. Eles costumam falar que é legal você deixar o computador esquentar o máximo que você conseguir fazer ele trabalhar, por exemplo, com o teste no AIDA da vida, ou joga umas 2-3 horas, uma meia hora de teste de processamento intensivo, né? Para poder esquentar um pouco essa pasta térmica, depois você vai lá, desmonta, dá uma mexidinha assim, uma apertadinha assim com cuidado, viu galera? Para não quebrar, para não estragar, que ele é muito sensível. É, esse procedimento mais para comprar desktop, porque costuma ser os coolers não terem a pressão suficiente para poder apertar ela, tá? Já explico porque daqui a pouco. Então, aconselho-se fazer esse procedimento. No notebook eu acho um pouco mais difícil de se fazer, mas também aconselho, eu não fiz e eu não vou fazer, tá? É, por que que aconselham isso? A pasta térmica, ela tem que, vamos dizer assim, numa escala microscópica, tentar preencher todo o espaço da parte de cima do processador e da parte de baixo do cooler, quando eles encostam, para poder transferir melhor a temperatura. Ela vai transferir melhor que o oxigênio, que o ar que tivesse ali, né? Se supõe que se ela não espalhou suficientemente bem, vai ter ar ali dentro, tá? Então é para isso que eles fazem isso. Eu não fiz, tô falando para vocês que eu vi pela internet, tá? É, normalmente outras pastas são mais maleáveis, são mais moles, né? Então não é tão necessário, depende da pasta que você tá aplicando também. É, vocês viram que eu troquei de roupa, né? Foi porque eu deixei o computador alguns dias aqui para fazer teste de temperatura, para dar uma conclusão para vocês. E a conclusão é a seguinte: ocioso não mudou muita coisa, tá? Mais ou menos igual, eu acho que não valeu a pena para ficar ocioso. Mas meu computador não fica ocioso quando tá ligado, né? Obviamente, a maioria dos computadores não ficam, né? Só que em jogo extremo, eu joguei Quake Champions e Counter CSGO, né? A temperatura diminuiu aí uns 7, 8 graus com essa pasta térmica depois de uma hora e meia, 2 horas de jogo. É, costumava bater 89, 90, 92, 96 graus, né? CPU e GPU. E agora tá batendo 80, 82, 78, ou seja, baixou. É, por mais que eu tenha falado um valor agora, se vocês virem a matemática aí, vai dar diferente, é porque isso depende muito de vários fatores, tá? Se o notebook tá na mesa, tá no colo, o tempo que eu usei ele antes de jogar, o tempo que eu tô usando para jogar, o jogo específico. Então eu vi ali uma, tipo, 7, 8 até 10 graus de diferença de temperatura, dependendo das situações, tá? Então melhorou um pouco, ajudou um pouco sim. Outra coisa que eles dizem para fazer para você ser notebook, que pode ajudar, principalmente se forem os mais novos, se forem os mais recentes, tá? E se forem os gamers, é isso aqui. Não, eu não estou preocupado com o cooler. O cooler em si, para mim, eu não ligo, não funciona de nada. Então, para que isso? Simplesmente pelo fato de você poder deixar ele em pé. No caso do meu, no meu caso específico aqui, eu peguei esse modelo específico, vou deixar para vocês verem mais de perto aqui um pouquinho, pelo seguinte motivo. Eu fiz um teste eu mesmo em casa também e diminuiu ali uns 2, 3 graus, 4 graus no máximo ali, de deixar o notebook com a bunda mais alta, ou seja, o espaço que tem embaixo do notebook não é suficiente para ele conseguir puxar o ar que ele tem capacidade pelos coolers para resfriar o sistema. Então se você só elevar a parte de trás do notebook um pouco, né, levantar um pouquinho, esse fluxo de ar já vai aumentar com o próprio cooler do computador, do notebook. Então, isso aqui é exatamente para isso, para levantar ele. Ele está levantando, vai ter um espaçozinho aqui para poder aumentar o fluxo de ar, né? E no final das contas, ajuda também, mas por esse motivo de levantar. E como eu uso muito sentado no sofá, eu achei essa base aqui especificamente boa, porque a parte de trás também é lisa e eu posso encostar na minha perna sem problemas, tá? E também não fica a notebook quente pegando fogo no meu colo, nas minhas pernas. Então, não compre isso achando que o cooler vai te salvar. No meu caso específico, tá? Do meu, ele tem nessa posição, do lado de cá, os dois coolers, tá? Do lado de cá, deixa eu confirmar pra vocês pra não falar besteira. Não, ao contrário, do outro lado, tá? Então, do lado de cá, ele tem os dois coolers, que é onde ele
por aqui por baixo, né? Ele puxa o ar para poder passar no dissipador e jogar para trás. Então, esse lado aqui já ficando mais alto, tendo uma respiração melhor, já ajudou meu notebook, não muito, mas ajudou um pouco. Então, não compre aquilo pelo cooler, não ache que colocar o controle em cima de uma base dessa vai funcionar, vai resolver todos os seus problemas, galera. Eu espero ter ajudado vocês, tá? Eu espero que vocês tenham compreendido o intuito do vídeo, não é uma coisa para amador fazer também. É uma coisa que você tem que ter um pouquinho mais de conhecimento com o computador. Se você nunca abriu seu notebook, nunca trocou um HDMI, memória RAM, eu aconselho você a procurar uma ajuda um pouco mais profissional ou de alguém com um pouco mais de experiência. E isso também não vai resolver problemas, não vai fazer mágica, não vai fazer nada. Por exemplo, para eu ver diferença, eu tive que colocar ele em uso extremo, tá? Intenso e por um longo período. E no meu caso, para renderização de vídeo, eu ainda não testei, mas ao terminar esse vídeo eu vou testar. Eu imagino que vai ajudar também bastante nisso aí. Até porque para renderizar vídeo não usa a GPU, então ele vai esquentar menos. Eu imagino que ele vai diminuir a temperatura mais ainda, por não ter a CPU trabalhando do lado, a GPU trabalhando do lado. E que vocês tenham entendido essa dinâmica nesse vídeo aqui, tá? Estou mostrando a minha experiência do meu notebook, da minha base térmica, dessa basezinha aqui, para o meu caso específico, tá? Mas eu acho que isso pode ajudar muita gente a aprender como fazer. Como eu disse no começo do vídeo, a adaptação de notebook para outra é muito pequena, então você pode ver lá alguém desmontando seu notebook uma vez na internet para entender um macete ou outro e depois tentar fazer no seu. Eu não sou responsável pelo que acontece com a sua máquina se você faz, tá? E espero muito ter ajudado vocês aí e até a próxima, galerinha! Se inscreva no canal e ative o sinozinho de notificação. Se você gostou do vídeo, deixa um like. Se não gostou, deixa um dislike. Tem alguma dúvida, sugestão, pode deixar um comentário pra gente. Não se esqueçam de verificar as nossas redes sociais e também o nosso site. Temos todos os conteúdos disponibilizados em PDF para download.